Aqui é o ritmo Lionel Rich, participação especial aí do Guilherme Urica, abrilhantando aí essa demonstração. Então, isso não é um playback, isso daqui é um ritmo automático, é um ritmo para teclado arranjador, tá certo? Então, eu vou demonstrar aqui como é que a gente conseguiu fazer essa nuance aqui em tempo real. Então, ó, eu programei aqui na intro 1 o piano e vai entrar com a bateria. Mas se você quiser fazer o piano aqui manualmente, você faz, ó. Opa! Aqui, ó, nota S1, eu botei aqui esse piano, ó. Agora tem que controlar, né? Você bota aqui e toca o piano em cima, como eu faço, ó. Porque a bateria vai entrar e é bem legal, é importante essa bateria, ó. A bateria agora, ó. É. Aí ele já vai pra variação, ó. Na variação já tá essa pegada aqui, ó. E tem um piano bem recheado, tá vendo, ó? Agora, ó, break. Então esse break, qual é o segredo? O break, quando apertar aqui, ele faz isso aqui, ó. Como é que faz isso? Se você não fizer no tempo certo, ele pode ser que não fique tão legal, certo? Então é bom quando chega aqui, ó. Dó menor, si bemol, si bemol. Não sabe fazer esse acorde suspenso, faz o mi bemol natural. Eu faço aqui, ó. Eu faço aqui, é ré bemol, fá e si bemol. E aqui, acorde surdo, eu faço, ó, mi bemol, lá, si bemol, lá bemol, si bemol e ré bemol. Então fica aqui, ó. No refrão continua no A. Aí quando finalizar, ó, vai apertar a introdução 2, ó.
variação A. É porque eu pedi aqui para Guilherme para a gente ir logo para a parte 2, para não ficar muito grande aqui a demonstração da música. Aí, quando for para a parte 2, né, vai ter a introdução 2 novamente. Aí, ó. B. Esse solo, você bota o piano, ó. É só fazendo o groove do piano. Se você não souber solar, fica só fazendo um acompanhamento. Então, na variação B, para fazer essa parte, né? Tá vendo? E faz virar também, ó, no B, ó. Mas não precisa, essa música não precisa. Então, pronto, ó. No ending 2 é para fazer esse solo, essa paradinha, né? O interlúdio, ó. Aí você faz o primeiro acorde dessa música, vai ser Si nesse caso, nesse tom, ó. Aí ele faz o resto. Você tem que apertar no A novamente, senão ele vai parar. Ok. Ou parou. Então tem que apertar no A, senão para e você fica no vácuo lá na hora. Então tem que controlar aqui, não é um playback. No break a gente tem esse daqui, esse ataquezinho. Pam, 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 pam. E a outra nuance desse ritmo aqui, aí sim, pra você finalizar a música, ó, você aperta aqui na ending 1. Vai fazer aqui, ó, introdução 2. Aperta aqui, finalização 1. Acabou. Vamos aqui pra parte do ritmo que eu gosto aqui, a variação C. Sim, lembrando, ó, esse ritmo você toca outras músicas, dependendo aí da sua habilidade, etc. Por exemplo, eu nem tinha pensado, disseram que essa música dá pra tocar a música de Guilherme Arantes, que é... Eu nem pensei, eu vi num comentário. Quando for ferido, vi tudo mudar. Das verdades que eu sabia, só sobraram restos que eu não esqueci. Toda aquela paz que eu tinha. Tem um swingzinho, né? Isso. Aí pegou bem. Isso foi uma pessoa que sugeriu nos comentários. Então, ou seja, é infinito o que você pode fazer no Você no pode ritmo. Unir mais músicas nesse ritmo. Mesmo ritmo, um pupurri, assim, inteiro, de 10 músicas. É, ó. Ninguém motivo pra ir embora. Então, aí vai de você, né? Uma gama. Não é não? É uma
balada. É, quem mais? Mas vamos agora nessa outra parte ainda. Tem isso daqui, ó, essa parte, variação C, ó. Olha só. Aí já ficou mais calminho, ó. Pensei nisso, mas eu me lembrei dessa música que Deis gosta, né? Que é On Day Your Life. Sim. Mas precisa a gente cantar, não. Só mostrar bem rapidinho. Sim. Aqui que faz uma. Espera aí que não tá. Ficou um negócio. Teu Instagram, Guilherme? É Guilherme Eurico Oliveira. O Instagram, Dias. Né? Olha. Depois segue lá ele, que ele tá postando lá os trabalhos dele. Muito bom. É, então, ó, quer dizer, eu nem imaginava o Lionel Rich, a gente fez aqui outra balada aqui de Michael Jackson, anos 70. Mas vamos lá, essa balada aqui foi para tocar a música Hello dele, o que ele cantava, né? Que tem aqui a introdução automática no intro 3, ó. E na variação C, você começa a cantar. Finalzinho, como essa é aqui no Nordeste, chama Perna Curta. Perna Curta. Eu ia falar Perna Curta, que é assim. Nananana, aí quebrou o compasso aqui, e depois ele fica todo atravessado o ritmo. Aí como é que a gente faz pra. A gente coloca, espera um pouquinho a mais, né? É claro aqui que eu não combinei com o Guilherme. O original não espera, mas aqui pra dar pra teclado, eu tô dando uma sugestão, não é obrigado a fazer, claro. Então vai. Banana, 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 banana. Pra poder cair dentro do tempo, né? Sim. Vai apertar. Eita. Thank you.
Então você pode, no final da música, apertar a intro, a finalização 3, mas tem que ficar fazendo os acordes aqui, tá certo? Aí você vai ficar brincando com os acordes e depois para que a banda vai relaxar. Então esse é o ritmo Lionel Rich, certo? Para você tocar Is e Hello, que eu acredito que são os dois maiores clássicos dele. Se tem outro maior que esses dois aí, vocês me avisem, que é o que eu sei, os maiores clássicos. São duas baladas, eu encaixei num ritmo só, que você toca esses dois clássicos dele, mas também toca, pode adaptar para outras coisas, tá bom? Esse ritmo não é sampleado, usado com os recursos aqui do teclado, né? Então, vai pegar no seu SX600, SX700, SX900, Stereo 5, Genus, basta colocar no seu pendrive, mesmo que você tenha outro sample, ele não vai precisar de sample. Pega no 650, 650, 950, 610, 910, 670 até 970, 775, 975. Esse daqui, eu botei o Lionel Rich SX, porque eu estou usando algumas coisas, o contrabaixo desse teclado aqui mais moderno, do SX600, 700, 900. Mas uma pessoa que comprou esse no SX600, não, o baixo não leu, eu não sei se lá não tem esse meu contrabaixo. Então o que é que eu fiz? Eu fiz um Lionel Rich S, que aí é similar a esse, ó. Você vai ver, ó. Ó. Não tem diferença, eu troquei o baixo, botei o baixo que vai ter em vários teclados, e o piano também eu mudei, mas você vê que não tem muita diferença. Ó o piano, ó. Agora o Lionel Rich SX. É quase, quase imperceptível a diferença. Então, quando você for comprar esse Lionel Rich, então a gente vai mandar as duas versões, S e SX. Porque aí você testa. Mas o SX é recomendado o quê? Pro S, nesse caso, SX700, 900 acima. Ou seja, SX700 até o Genus, né? Acima. Do SX600 para baixo, aí é o Lionel Rich S, tá bom? Para comprar, vai no site tecladistasbrasileiros.com ou você pode falar com a nossa equipe também. Tem um link do WhatsApp aí para falar com a gente. Abraço!